Oikos was founded in 1988. It's almost 23 years old. Oikos was founded by a group of four friends: Father Agostinho Jardim Gonçalves, Dr. Luís de França, the lawyer David Valente, and the sociologist Jeremias Carvalho. They got together because they wanted to do something to help to change the world and wanted that some people weren't so poor. What we want is to inform people so they know what to do and how to help others. We work with schools and teachers to educate young people. Oikos did some very important things. The most important thing was that in some countries where there are poor people who live very badly with wars and natural catastrophes, we helped many people so they didn't die. Oikos works mainly outside of Europe. When we started working, we wanted to help the countries where the people are really poor, so we started in Angola and Mozambique. The difficulties that the teams of Oikos find when they go to other countries are cultural difficulties. It's very important that we can understand other people and try to think like them, and that is very difficult. We have to understand if people want our help and what type of help they want. We have always to hear the people in those countries to understand their reality. We have many activities for children, and we believe that one day children can make it possible that Oikos is not going to be necessary. If Oikos isn't necessary, that means that everything is okay. We have many exhibitions for children so they understand better what we do. Quando é que a Oikos foi fundada e por quem? Obrigada. Querem fazer as perguntas todas ou querem que eu vá respondendo? Ora bem, Amélia, então, a Oikos foi fundada em 1988. Já foi há algum tempo, embora sendo uma organização com 20 e poucos anos, vai fazer agora 23 anos, a Oikos, em termos de organizações europeias, não é muito antiga, porque em Portugal só existem organizações governamentais há pouco tempo, mais ou menos há 30, 35 anos é que começaram a existir organizações não governamentais. Portanto, foi em 1988, não foi há muito tempo ainda, e foi fundada por um grupo de amigos, quatro amigos, vou dizer os nomes. Foi o padre Agostinho Jardim Gonçalves, o doutor Luís de França, um advogado, David Valente, um sociólogo, Jeremias Carvalho. Foram estes amigos que se juntaram um dia e pensaram: nós podíamos fazer alguma coisa para ajudar a mudar o mundo, para que as pessoas do sul do mundo não fossem tão pobres e para se aproximarem um bocadinho mais das condições de vida das populações que vivem nos países ditos desenvolvidos. E este grupo de amigos juntou-se e fundou a Oikos, assim com um sonho, com um projeto, como aquele vosso amigo em relação à Unicef, aquele menino que estava rejeitado, ele depois provavelmente também foi conseguir levar por diante o seu projeto. E estes amigos também fundaram a Oikos, e a Oikos já está a funcionar há algum tempo e já ajudou muita gente. Obrigada, Amélia. Qual foi a coisa mais importante que a Oikos fez? Bom, eu acho que a Oikos já fez algumas coisas muito importantes, e eu posso dizer isso porque eu sou da parte da educação para a cidadania, e o trabalho que se faz no terreno, nos países mais carenciados, nos países em desenvolvimento, já é um trabalho muito longo. Eu acho que a coisa mais importante que a Oikos fez foi ter conseguido, em alguns países, com gente a viver muito mal, saída de guerras, saída de algumas catástrofes naturais, que são os tremores de terra e as cheias e as secas, conseguiu que algumas pessoas não morressem. Pessoas que estavam muito mal, muito fragilizadas, e a Oikos ajudou a que não morressem. Essa foi a coisa mais importante. Mas, digamos que em termos de projeto, assim, o projeto mais importante que a Oikos fez foi um projeto em Moçambique,
num sítio de Moçambique chamado Lixinga, é uma pequena região que fica no norte de Moçambique, e que foi um projeto de apoio aos agricultores. Os agricultores daquela região são muito pobres, não tinham grandes condições para desenvolver a sua agricultura, nos seus quintais, pequena agricultura, e a OICOS fez um projeto que chamou Projeto das Casas Rurais. Eram casinhas rurais que estavam espalhadas um bocadinho por toda aquela área e que davam apoio aos agricultores. Ensinavam-nos a trabalhar a terra com poucos meios, davam algumas sementes e também davam algumas alfaias agrícolas, aqueles instrumentos que se utilizam na agricultura para cultivar a terra. E esse projeto eu considero muito importante, porque esse projeto iniciou-se há mais ou menos 20 anos e ainda não acabou. Isto podia ser muito mau sinal, então não acabou porque a coisa não está a correr bem. Não, não acabou porque ele está a multiplicar-se e está a chegar a outras regiões e outras aldeias e está a ser aperfeiçoado. E são as próprias populações de Moçambique que agora criam mais casas rurais com mais capacidades de ajuda à população, e por isso parece-me que esse foi um projeto muito importante, uma coisa muito boa que a OICOS fez, porque nos está também a permitir a nós, OICOS, aprender de que maneira é que podemos ajudar as populações que estão mais carentes. Respondi.